Oi, gente. Hoje é a segunda aula de como montar esse porta-papel higiênico. Para esse porta-papel higiênico, o certo seria um tubo de 6 polegadas. Tinha esse aqui de 4 polegadas, eu diminuí um pouquinho o rolo. Aí ele entrou aqui para mim, só para fazer uma demonstração para vocês. Mas veja, o papel normal não entra. Então tem que ser um tubo de 6 polegadas. O que que a gente vai fazer? Vocês peguem um tubo, olha, é usado mesmo, que foi jogado para ser reciclado. Vocês vão medir 12 centímetros. Vamos lá com a régua. Medir 12 centímetros em toda a volta. Veja, 12 centímetros. Aqui ele tem que estar mais ou menos acertadinho para poder dar o tamanho certo. Faço 12 centímetros a volta toda. Lavo o cano. Olha. Nessas, onde o pessoal ferro velho que compra reciclado, vocês compram. Aí eu fui com essa serrinha e serrei. Certo? Vocês vão lá e vão serrar o cano. Pedir para alguém, um filho, um marido, um vizinho, serra todo o cano. Serrou. Ele vai ficar assim, olha. Vai ficar desse jeito. Vocês vão pegar uma lixa d'água e dar uma lixadinha nele, olha. Fazer isso para tirar essas rebarbas, ó. Fez esse lado, fez esse. Vou pegar um pedacinho da lixa e vou acertar aqui também, olha. Acerto aqui. Acerto por fora dos dois lados, certo? Fiz isso. Vou passar para a outra etapa. Ele vai ficar assim, olha, tá lixado. Olha, ele não fica tão certinho. Se você conseguir deixar ficar certinho, o que que eu vou fazer? Aqui na vertical são 12 centímetros. Na horizontal, a volta dele todo, vocês peguem um EVA e meçam aqui, certo? Aí eu medi, deu aqui. O que que eu faço? Eu vou na fita métrica, eu uso muito a régua. Vou na régua e meço. Meço e vejo quanto tem essa volta. Essa aqui, de 4 polegadas, tem 32,5 centímetros. O que eu vou fazer? Nós vamos usar, a gente filetou, as nossas fitas são de 2 centímetros. Fitas de 2 centímetros. Vocês vão dividir por 32. Para a volta, vão ser 16 fitas de 2 centímetros. Para a vertical, 6 fitas de 2 centímetros. Eu costumo fazer assim, olha, a amostra da fita horizontal. Vocês vão lá, que nós vamos trançar depois, e eu escrevo. A vertical, eu escrevo. Vou precisar de elástico comum. Vamos fazer o seguinte, eu vou explicar para vocês. Vocês vão pegar a fita que a gente filetou. Daqui aqui, a gente vai usar 30 centímetros de fita. Veja, vocês vão lá na régua, pega a fita aqui, vai na régua, mede 30 centímetros, corta. Certo, cortei. Eu vou marcar aqui numa das pontas 9 centímetros. Olha, vou aqui com a caneta, 9 centímetros. O que que eu vou fazer? Eu vou dobrar esses 9 centímetros. Eu vou usar essa daqui como uma base para eu cortar as outras. Essas aqui são de 30 centímetros. Vocês podem fazer. Um mostruário para vocês, 30 centímetros, e esse lado aqui, 9 centímetros.
Eu vou cortar 16 fitas dessa, certo? Eu vou cortar aqui, ó, você fez, veio na outra, medi, cortei. Vou com essa que eu cortei, ou você pode pegar outra. De baixo tá muito pequena. Vamos lá. 30 centímetros, olha, vim, cortei. Vocês vão cortar 16 fitas dessas daqui, que é o que a gente vai usar na vertical. Veja. Certo? Cortou 16. Vou cortar mais uma. Vou montar 3 para vocês verem. Depois que vocês fizerem o primeiro, vocês vão estar. Com o primeiro, vocês já vão pegar bastante prática. Paciência, viu, gente? No começo, que é meio chatinho, mas depois. Olha, eu dobrei a primeira. Eu venho aqui e meço. E dobro a segunda para a terceira até formar as 16 fitas. Dobro e vou dobrando. Depois que eu tiver as 16 fitas de 2 centímetros, né, gente? Que é aquela que eu ensinei lá na primeira aula filetar. Para essas aqui, vocês podem filetar essa garrafa. Olha, usa só esse meio aqui, como eu ensinei. Esse meio dá para usar. O que, que você vai fazer? Você vai pegar, olha, você dobrou, vai pôr aqui, puxar, puxei, não precisa ser muito forte, e dobrei. Olha, puxei, dobrei. Vou pegar um elástico ou dois, vou, não pode ser muito apertado, veja. O elástico vai ser só para dar um suporte para segurar as fitas aí para elas não ficarem bambiando, tá vendo? Não precisa ser apertado. Se quiser trabalhar com um só, pode, ou um em cima ou embaixo. A primeira fita. A segunda fita, veja. Venho aqui, passo por debaixo do elástico, aqui que você dobrou, olha, dobrou. Dá uma apertadinha aqui. Aperta aqui embaixo, ela segura. A terceira fita. Vocês vão fazendo assim até completar as 16 fitas, ó. Vim aqui. Dobrei embaixo. Segurou, certo? Vem fazendo. Vocês vão vir fazendo, ela vai ficar assim, olha. As 16 fitas, no final, vai ficar assim. E embaixo, olha. Ela presa, olha ela presa. Feito isso, nós vamos fazer essa parte horizontal, olha, entrelaçar. Então, eu vou cortar as fitas e eu volto para ensinar vocês. Então, a gente vai fazer a parte agora na horizontal. Para a horizontal, nós vamos precisar de 6 fitas de 2 centímetros, que é a filetada de 45 centímetros. Vocês vão lá na régua e marquem 45 centímetros. Corta, olha, tá aqui as 6 fitas filetadas e cortadas, 45 centímetros. O que que eu vou fazer? Olha, eu vou pegar aqui, pra ajudar. Pego um pedacinho da fita, olha, corto um pedacinho da fita, que vocês vão ver como vai me ajudar. Olha, peguei a fita, na primeira, passo por baixo, certo? Vou com um pedacinho, vou por aqui, Juliana, tá bom assim? Aqui dá? Vou com o povo aqui. Vou lá e tenho que pegar ela aqui, olha, vai passar por cima. Vai ser assim, olha, por baixo, por cima, até o final. Foi por baixo. E essa primeira e a última, ela é meia
chatinha por cima. Vou aqui por baixo, levanto que vai ficar mais fácil essa primeira e a última por cima. Por baixo. Se tiver dando reflexo, eu mudo a posição. É, tá dando um pouco de reflexo. Aqui. Isso aí melhorou. Por cima. É sempre assim, olha. Por baixo, por cima. Nessa aqui eu usei dois elásticos. Essa primeira aqui, vocês, se quiserem levantar, ir levantando, quer ver? Olha. Aqui ela foi por baixo. A próxima, por cima. Sempre assim. Puxo. Por cima, ó. Aqui veio por baixo, aqui por cima, aqui por baixo. Pego ela lá. Por baixo. Essa aqui por cima, por baixo. Essa primeira fileira e a última dá para você levantar assim, por cima. Eu arrumo essa fileira. Aqui. Arrumo essa. Elas têm que estar certinhas, gente. Senão depois dá diferença. Ó. É que nessa posição que eu tô é ruim. Então, veio, olha. Você põe a mão aqui, olha. Ela tá por cima. Aqui ela tá lisa, tá por baixo. Aqui ela tá por cima. Ela vai entrar embaixo. Só que, veja. Ela vai, se ela entrar aqui por baixo, na próxima ela vai ficar aparecendo. Então eu vou pôr ela aqui em cima, certo? Vou cortar em direção da outra. Aqui. Ou não vou cortar. Você puxa, olha. Puxou. Ela tá em cima, certo? Agora nós vamos arrumar essa daqui, olha, ela tá em cima, essa tá embaixo, certo? Essa tá embaixo. Então essa tá em cima, essa vai vir por baixo. Tá vendo? Essa tá em cima, essa puxou. A primeira fileira é terrível. Olha, em cima, cima. Vai por baixo. Vai por cima da outra. Olha, essa tá em cima. Tá vendo? Essa tá em cima. Essa eu vou cortar. Ó. Aquela que eu puxei lá que não deu certo, eu vou cortar aqui, ó. Tiro ela. Tirei. Tô por cima. Vou por baixo. Não vai dar. Ai, para, Juliana, não vai dar isso aqui. Olha, gente, essa posição que eu tava fazendo é muito ruim. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer desse jeito. Olha, aqui vocês põem, abaixa o elástico um pouquinho, certo? Ou sobe o elástico. Eu acho que se vocês subirem o elástico, vai ficar melhor para vocês e para eu demonstrar aqui. Então, vamos lá. Esse primeiro vai por baixo, certo? Com um pedacinho, puxa, olha, cima. Vocês vão fazer sempre isso, olha. É por cima e por baixo. Cima e embaixo, olha. Aqui eu entrei por baixo. Aqui tem que estar sempre arrumadinho. Como eu tô girando, ele tá saindo. Olha, por baixo. Aqui vem. Por cima. Até encontrar o outro pedaço. Olha. Peguei aqui. Ele some por baixo. Esse vem por cima. O próximo por baixo. Olha. Por cima. Esse próximo agora aqui. Por baixo, enfio lá, puxo ele, ó. Eu tenho que chegar até aqui, olha, onde eu comecei. Então, eu vou puxando, olha. Certo? Aqui eu vou por cima, arrumo o elástico. Olha, essa primeira carreira é complicada. Ela vai saindo do lugar.
Mas vai, vocês trabalhando com ele em pezinho, assim, na mesa, vocês conseguem, ele não solta. É mais fácil. Mas eu tenho que usar essa posição para mostrar para vocês. Olha, aqui ele entrou por baixo. Aqui ele tá solto, olha. Eu tenho que chegar até aqui, certo? Olha, entrou por baixo, entra por cima, por baixo. Esse aqui vem por cima. Puxo. Olho aqui para ver aonde ele está. Olha, eu tenho que chegar aqui nele, ó. Ele tá aqui, tá por cima. Desço ele. Aqui eu entrei por baixo. Aqui eu seguro ele aqui. Eu entro por cima, ele vem aqui por baixo. Subo ele. Aqui, olha, ele tá por cima, certo? Eu vou passar, ele tem que estar aqui. Quando você chegar nele aqui, você tem que entrar sempre por cima, certo? Então, olha, cheguei aqui por cima, entrou por baixo, ó, cima, baixo. Eu vou seguir, ó, aqui ele tá em cima. Vai por cima, vai por baixo, ó. Ó, cima, baixo. Aqui ele vai terminar por cima. Eu vou descer, ó. Desço. Puxo o elástico pra cima pra pôr ele aqui na ponta. Ó. É um pouquinho chatinho essa primeira fileira, mas as outras vocês vão ver. Olha, eu vou ter que descer ele aqui, ó. O que que eu vou fazer? Eu vou descer ele todinho aqui, ó. Ó. Arrumo direitinho. Ó. Quando vocês estiverem trabalhando em casa, na mesa, vocês vão ver que vai ser mais fácil. Arrumei ele. Desço o elástico para segurar ele aqui, ó. Esse primeiro que vocês colocaram, olha. Certo? Ó. O elástico aqui. Arrumo. Nesse primeiro, gente, vocês vão ter que arrumar ele direitinho, porque os próximos já vai ficar mais complicado. São seis fileiras. Eu vou gravar o próximo. Vai. São seis fileiras. Olha, seis fitas. Eu vou fazer mais uma para vocês verem. Olha. Tá aqui. Vou fazer mais uma, ó. Aqui, olha. Presta atenção aqui, ó. Você vai pôr a unha aqui, você vai ver, olha, que ele tá liso. É porque ele tá por baixo. Aqui, olha, ele tá por cima. Nesse que tá por cima, você começa por baixo. Aí vai até o final. Comecei por baixo, cima, próximo. O outro, olha, você põe a mão, ó, ele tá por cima. Você vai por baixo. Desculpa, gente, é que essa posição é terrível. Mas para vocês verem, é melhor, olha. E vai indo até o final. Por cima, por baixo. Por cima, por baixo. Tendo a dúvida, é só passar a mão, ó, liso, por cima. Arrumei aqui, arrumei aqui. Desço. Vai por, ó, por cima, por baixo. Eu vou indo até o final. Ó. Na mesa, vocês em casa, quietinhas lá, vocês vão ver que é fácil. Aqui, por cima, deixa, pode deixar, liso, por cima, o próximo, por baixo, ó, sempre com esse pedacinho que ajuda vocês, ou se vocês tiverem uma outra maneira, quem puder compartilhar, gente, por favor, vamos compartilhar, fazer o pessoal fazer artesanato, tirar essas garrafas da rua. E quem gostar, fale com as pessoas, com as amigas, tudo. Olha, essa parte de cima, olha, eu entrei por aqui, ó. Então, eu vou puxando, ó. Puxa até deixar aqui. Aí vou, olha. Esse tá por baixo, ó. Vou por cima. Aqui, vim por baixo, cima.
Sempre por cima, por baixo. Por cima, por baixo. E olhando só se tá indo as fileiras corretas. Ó, cheguei aqui, ó. Aqui, olha. Ele entrou por baixo, ó. Entrou por baixo. Aqui tem que tá sempre por cima esse último que você vai entrar. Olha, tá por cima, certo? Então, eu vou vir aqui por baixo e só vou seguir, ó. Só acompanhar, ó. Subir, olha, só acompanhando, ó. Aqui. Ó. Certo? Aí, eu desço e ajeito ele todinho, ó. Ó, desci. Vocês têm que estar com ele aqui na mesa, gente, porque vocês vão com a unha. Por isso que eu tenho essas unhas todas quebradas, assim, olha. Vocês vão sempre descendo, ó. Ó. Aqui vocês vão fazer seis. Vão colocar seis fitas. Ao mesmo jeitinho que eu ensinei até aqui em cima. Liso, tá embaixo. Põe a mão, a unha aqui, saliente tá em cima. Vocês vão fazer até aqui em cima com as seis fitas e descendo... Sempre descendo. E no próximo vídeo eu vou ensinar o acabamento. Certo, gente? Então, vão fazendo, treinando. E até o próximo vídeo que a gente vai terminar o papel higiênico. Certo? Beijão. E quem gostar e puder compartilhar, por favor, eu agradeço. E fique com Deus.